óbvio que o Arthur ia te rejeitar, Teresa. Você deixou ele por outro. E tudo pra quê? Pra ter dinheiro? Olha aqui, Esperança, não mete essa. Porque você também já aprontou muito. Primeiro com o Rubens e depois com o Hernan. Não. Não, eu nunca fiquei com nenhum dos dois por interesse. Ai, para. Você se tornou amante do Rubens porque ele te dava dinheiro pra ajudar na sua casa. Minha filha, você também queria dinheiro, mas não soube pedir o suficiente. Você se conformou com um pouquinho, não como eu. Não. Eu cometi muitos erros, mas foi por amor. Eu não calculei nada como você fez. Não me venha dizer que você é melhor do que eu, porque não é verdade. E se eu pedir pra você vir, foi pra te dar uma boa notícia de que o Rubens está morto. Morto? Ai, Esperança. Graças a Deus que ele morreu. E eu não quero mais ver ninguém daquela vila miserável. Agora sim, eu estou em outro nível. E se não querem reconhecer isso, problema de vocês. Senhora, um policial está aqui lhe procurando. O que eu digo? Da polícia? Sim. Boa noite, senhora. Sou o Tenente Robles, da Polícia Rodoviária. Da Polícia Rodoviária? O que é que houve? Um acidente de automóvel na estrada. E entre os objetos que encontramos, estava esta identidade. Arthur, o que aconteceu? Fique calma, senhora. O Arthur de la Barrera... Ele é o meu marido. Me diz o que aconteceu, onde ele está, o que aconteceu? O carro capotou. Mas não encontramos o seu marido. Como assim? Descanse um pouco, senhora. Não, cada minuto que passa é muito importante. Estamos há muito tempo procurando seu ex-marido. Mas ele tem que estar por aqui e nós temos que encontrá-lo. Ai, Arthur, eu daria tudo o que eu tenho para que você aparecesse onde você está, meu amor, onde você está. Trouxe um pouco mais de erva para abaixar a febre. Agora vai até o povoado para avisar a polícia. Mas vai de burro para chegar mais rápido. É, porque eu acho que ele está muito mal. Tá bom, padrinho. Encontraram alguma não. coisa? E vasculhamos uma área muito grande. Não. Não. Ai... Ai, eu não posso perder a minha esperança. Ele tem que aparecer. Arthur, você tem que aparecer. Informaram que um camponês encontrou um homem loiro de olhos claros ferido e levou-o para a casa dele. É o Arthur. É ele. Só pode ser ele onde ele está. A casa do camponês fica atrás daquela mata, mas não há caminho para chegar até lá. Teríamos que dar a volta e levaríamos muito tempo. Não dá para ser uma ambulância. Tem que ser um helicóptero. Vocês conseguem? Sim, senhora. Então providencia uma. Custe o que custar, não importa. Precisamos de uma ambulância aérea. Ai, Arthur, onde você está? Mãe, assim como você, vai se recuperar, nem que seja pouco a pouco. Também tenho que fazer isso. Tenho que me recuperar aqui. E o meu ego tão machucado. Como são as coisas? Se você não estivesse assim, talvez eu preferisse morrer. Mas eu vou seguir em frente por você, mamãe. Vou cuidar de você até ficar bem. Depois, vou assumir a minha perda e seguir em frente. Espero que me perdoe. Arthur, meu amor, eu estou aqui. Arthur, sou eu, você está me escutando? Parece que ele está muito mal, senhorita. Quem sabe não, se... Não diz isso, ele vai ficar bem. Arthur, meu amor, resiste, por favor, você não pode morrer, meu amor. Você não pode morrer, você vai ficar bem. Quando eu era pequena, meu pai era meu ídolo. Me fazia sentir como uma princesa. Mas, na realidade, nunca foi o que parecia, mamãe. Eu acho que a única coisa real na vida dele era o amor por você. Eu sinto muito, Aida. Você devolveu um dia o sorriso do meu filho. Eu espero que muito breve alguém faça você recuperar o seu. Obrigada.
Eu posso segurar ele? O Rubens também era o seu pai, meu querido. Mas você tem a sorte de contar com outro pai que te adora. E você tem uma irmã. Espero que algum dia venha te amar. Eu tirei ele do carro, tirei a lenha do burro e coloquei ele. Eu trouxe ele pra cá porque achei que ele não ia aguentar. O senhor não sabe o quanto eu lhe agradeço, de verdade, tá. O senhor não sabe. Arthur, meu amor, você vai ficar bem, você vai ficar bem. Fica tranquilo, meu amor, eu estou aqui, eu estou aqui. Entre, por favor. Entre. Isso. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, ai, meu Deus, por favor. O Mariano te ligou? O que houve com o Arthur? Já deve ter chegado no hospital. Lá vão fazer tudo o que for possível para salvá-lo. O Arthur é um bom homem. Ele não merece o que está acontecendo com ele. A única coisa de ruim que fez foi se casar com a mulher errada. Já avisaram a Lúcia? Uhum. Luísa, como você está? Tem que vir o mais rápido possível. O Arthur sofreu um acidente. Mariano, e aí, como está o Arthur? Ele já reagiu? Não, ainda não. Por favor, Mariano, eu estou te implorando, salva ele. Não importa o quanto isso vai custar. Nós mandamos vir um especialista de onde for, mas... Por favor, Mariano. Não se trata disso, Teresa. Mas do Arthur conseguir reagir. Ele é jovem, é forte, mas perdeu muito sangue. Num caso como esse, nunca se sabe. Ai, por favor. Salva o Arthur, tenta de tudo. Estamos tentando, eu te garanto. Tudo bem. Não por você, mas pelo Arthur. Pelo que for, mas salva o Arthur. Olha, eu vim te dizer que as possibilidades dele sobreviver são bem pequenas. A Luísa não está na cidade, não é? Não, não, ela não está. Eu já avisei a Lúcia. Se tem alguma coisa para dizer para ele, diz agora, Teresa. Talvez não passe dessa noite. Por favor, não morre. Eu te amo tanto. Eu amo você mais do que qualquer outra pessoa nesse mundo. Eu te imploro, meu amor, você tem que se recuperar. Porque se você me deixar, eu vou ficar louca, Arthur. Eu vou ficar louca. Não tem nada o que fazer aqui. Fui eu que trouxe o Arthur para o hospital. E eu já disse para o Mariano que qualquer coisa que ele precisar, eu estou aqui para resolver. Você vai sair por bem ou por mal? A única coisa que eu quero é que o Arthur se recupere. Você fala como se realmente se importasse. Mesmo se fosse assim, o Arthur não te ama mais. Obrigado por deixar fazer a festa surpresa aqui para minha Joaninha, dona Regina. Ai, tenho certeza que a Joana nem imagina. Vamos ver se ela se anima, porque tem estado muito triste com o que a Teresa fez, então... Ih, falei demais, né? O que eu posso fazer se eu sempre falo demais? O importante é fazer a festa para dona Joana. E a senhora também tem que se animar, dona Regina. Tem que se animar, tem que se animar, tem que se animar. Tem que se animar. Cuidado. Ela chegou. Vamos lá. Cuidado. Silêncio. Abre logo. Um, dois. Ele está no
Lúcia, me diz, como está o meu irmão? Olha, flores para o meu grande amor. E elas não são do canteiro. Ah, e também tem outra coisa para você, minha linda Joaninha. Toma. Ai, meu amor. Ai, que lindo. Ah, mandei bem, né? Bom, isso é pro filho que algum dia vamos adotar. Ai. Não sabe como é importante pra mim que demonstre seu amor agora que... O que está fazendo aqui? Mamãe, eu... Não me chame assim. Hã? Você não tem mãe. O que foi que você disse? Você esqueceu que disse que seus pais morreram? Mas é que eu... Como agora estou morta pra você, vai e não volte nunca mais.